Yeah, all right. Well, it's really kind of like for Return to Innocence by Evanescence. I mean, Return to Innocence by who? No. I can't remember. Enigma. Enigma, yeah. This is what I'm locked up for. Yes, you can. I said this song, man. I'm recording live. Actually, not live, but recording this. Enigma? Para colar panter cada circa matro que debaixo um piolha para o quadro pode ser olha capa quatro papa para o somar que na tripala se cá para o singa troca um papo volte a tua surle um pote trica da rapia lá se com bolha trica pai o teste trica um segredo para quando que minha surle quatro irmãos tu amas e o ter vai com na sua quatro encontro para surle gamba quatro e para surle gamba Para trocar na trinha, pai. Pessoa em pó, tudo que há, pode criar muito em Mario Sué. Patrocão, tá se um barco em drama, trocão, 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 Para tre panel cuore matri pastri amparo tricate amparo pasmo seo pamperca parva parva di amparo parva di smolimo parva di panel cuore amparo cuore forestrio trovasriro per qua